11 alunos foram vítimas de abusos sexuais por parte de outros 11 estudantes no agrupamento de escolas de Vimioso, em Bragança. Em janeiro, a Junta de Freguesia local denunciou o ataque grave a um menino de 11 anos que teria sido sodomizado por 8 colegas mais velhos. Mas o Ministério Público não encontrou provas deste abuso. Os suspeitos vão ter que cumprir um curso sobre sexualidade e respeito pelo corpo e privacidade. O caso chocou o país em janeiro deste ano, quando a Junta de Freguesia de Vimioso denunciou um alegado ataque a um menino de 11 anos no interior da escola que teria sido sodomizado por 8 colegas com idades entre os 13 e os 16 anos, entre eles o próprio irmão. O crime teria acontecido com recurso a uma vassoura e na presença de uma funcionária e de vários colegas que nada teriam feito para travar a agressão, que seria uma de muitas levadas a cabo por um grupo já identificado de alunos problemáticos que impunham na escola um clima de terror e encobrimento. Na altura, José Ventura, o presidente da Junta, denunciou o caso a várias autoridades, entre elas a Polícia Judiciária e o Ministério da Educação, o que deu origem a várias investigações e a uma queixa-crime da mãe do menor. O inquérito-crime do Ministério Público e o inquérito tutelar educativo concluem agora que não foi possível provar essa agressão em particular, com recurso a uma vassoura, embora as perícias do Gabinete de Medicina Legal do Porto tenham reconhecido a existência de vestígios de agressão física e de contacto de cariz sexual com a vítima, que terá sido alvo daquilo a que as crianças que assistiram ao episódio consideraram a brincadeira do exame à próstata. O que diz o Ministério Público, no entanto, é que não um, mas afinal 11 alunos com idades entre os 11 e os 14 anos terão sido vítimas de abusos sexuais por parte de 11 estudantes com idades até aos 16 anos. Como dois jovens já tinham 16 anos, podiam responder criminalmente pelos factos. No entanto, o Ministério Público optou por sugerir a suspensão provisória dos inquéritos na condição de que os alunos façam trabalho voluntário e cumpram um plano de conduta com várias obrigações, entre elas a frequência de um programa da Direção-Geral de Reinserção dos Serviços Prisionais, com incidência na sexualidade, respeito pelo corpo humano e privacidade. Para a decisão do Ministério Público, pesaram vários vídeos de telemóvel a que teve acesso como meio de prova. Os suspeitos agarraram e maniataram as vítimas, levando-as uma a uma para a mesa do bar, onde eram sujeitas a toques, gestos e movimentos corporais de cariz sexual. Práticas que, sublinha o Ministério Público, configuravam a prática de vários crimes de abuso sexual de crianças agravado se os autores respondessem criminalmente. Os jovens agiram em conjugação de esforços com o propósito de satisfazerem os seus instintos sexuais e libidinosos, praticando sobre os ofendidos atos de natureza e conteúdo sexual, apesar de saberem que assim colocavam em causa os sentimentos de pudor, vergonha e intimidade das vítimas. Os jovens demonstram agir em contexto de grupo de pares com mais dificuldade em avaliar as consequências da sua conduta e do impacto que estas podem ter nos outros. Em comunicado, o Conselho-Geral do Agrupamento de Escolas de Vimioso considerou ter tratado o caso de forma adequada, uma vez que os alunos em questão foram suspensos por 4 dias, e recomenda que a Junta de Freguesia faça um pedido de desculpa à escola, aos alunos alegadamente envolvidos e às suas famílias, reconhecendo a falsidade da denúncia. Confrontado pela Lusa, José Ventura responde que não pode haver espaço a um pedido de desculpa quando os factos são reais.